mais uma nova experiência para mim, que também tenho visto pouco cinema português. Vir aos caminhos é adquirir até mais conhecimento do cinema português. Eu fiquei fascinado. É ótimo. Aliás, nós ainda não tínhamos tido propriamente uma antestreia em Coimbra. Enfim, o filme já tinha estado em exibição comercial, mas ainda não tínhamos tido esta sessão em que vêm atores, equipa, etc. Portanto, foi ótimo. Pela reação do público, o público reagiu bem. Enfim, é um ambiente de festa. Fiquei muito contente. Foi uma experiência... Foi espetacular. Eu tive pouco tempo de rodagem, mas acompanhei mesmo quando não estava a filmar, acompanhei as filmagens com o Filipe, não é? Que basicamente é sempre com ele. As únicas cenas que não vi foram as dos miúdos, mas vi mais ou menos algumas cenas só com o Filipe no carro e com a Laurinha. E acho que, pronto, é uma experiência assim sempre muito boa, ainda por cima com o António, não é? Muito bom trabalhar com ele. Não sei se é uma reconciliação do cinema português com o público, pelo menos é uma mostra de afeto para com o festival e para com a organização do festival. Gostei muito de ver a sala cheia, foi uma das melhores sessões dos caminhos das quais eu me recordo. Os filmes também eram apelativos, a temática dos realizadores de Coimbra poderia ter-se constituído como motivo para as pessoas virem. Eu acho que o público, o cinema português tem cada vez mais público e acho que é possível fazer mais sessões destas. As pessoas têm que dar a hipótese ao cinema português e vir à sala verificar que que o cinema português não continua como o estereótipo que normalmente definimos, de chato, aborrecido, sem dinâmica. Espero que as outras sessões do festival continuem com esta dinâmica, que foi um dos excelentes começos. Foi bom, a equipa não foi assim tão vasta quanto pode parecer. Nós éramos, pronto, como foi dito pelo António, o filme teve pouco dinheiro, não é? Para pouco financiamento, mas pronto, conseguimos. Nós somos antes mais uma equipa de amigos que conseguimos conciliar muito bem e correu tudo bem. Tivemos antes uma curta que filmamos assim para dar um kickstart. Isto foi com o António Ferreira, foi a segunda experiência que tive. A primeira foi o Esquece Tudo O Que Te Disse, uma longa dele. Foi o primeiro contacto que eu tive com ele. Já tinha tido outros contactos com outros realizadores, com o Francisco Manso, por exemplo, que há uns anos atrás, mas com o António Ferreira foi assim que tive com mais insistência. Quero dizer que gostei imenso. A minha experiência era mais, e tem sido mais, toda a minha vida no teatro, não é? Mas quando deu o salto para o cinema, deu o salto, não, quer dizer, quando comecei a comunicar com as equipes cinematográficas, e tenho um respeito extraordinário por este tipo de trabalho, acho que aprendi muito. Aprendi e verso refleti no teatro, no próprio teatro. É claro que é uma atuação completamente diferente. O encenador do teatro não é a mesma coisa do realizador do cinema. De maneira que toda a parte técnica que vem do realizador é envolvente. Eu só o descobri depois quando vi o filme. Dá uma sensação que as pessoas vão pouco ao cinema, cada vez menos. Têm um cinema em casa e vão pouco ao cinema. Mas também, para mim, ver este filme foi ver a nossa cidade, os nossos sítios. Sim, eu, portanto, enfim, há 15 anos atrás eu estava a começar o meu curso na Escola de Cinema em Lisboa, no Conservatório, e na altura, enfim, tinha vontade de filmar qualquer coisa, tinha acabado de ler este conto do Saramago, que me parecia uma coisa simples, um indivíduo fechado dentro de um carro, poucos personagens, poucos atores, e comecei a filmar. Mas enfim, era uma coisa completamente amadora, que nunca cheguei sequer a terminar a filmagem, nunca sequer cheguei a editar. Aliás, aparecem umas imagens dessas filmagens num outro filme que vai estar aqui nos caminhos, que é o Embargado. E depois, foi mais recentemente, há cerca de 2 anos atrás, quando houve a greve dos caministas que paralisou o país, e houve falta de gasolina e falta de mantimentos nos supermercados, etc., que eu vi acontecer o que era descrito no conto do Saramago, e foi aí um bocadinho que se fez luz e eu pensei, pá, esta história com 30 anos, afinal, é atual, se calhar valia a pena filmá-la, e foi aí que voltou a surgir a ideia de pegar no projeto. É sim, falta de qualidade não é, porque o filme está muito bem feito, tem excelentes técnicos e pessoas atrás, não é? E falta de qualidade não é. Mesmo nós, como povo português, não está habituado a ir ao cinema nem ao teatro. Nós no teatro temos o mesmo problema e cabe-nos a nós, artistas, atores, realizadores, encenadores, a provar que se faz coisas boas cá. E é com o nosso trabalho é que podemos provar isso, não é com mais nada. Agora,
Eu já estava à espera, sinceramente, tinha uma esperança que não fosse assim, mas é normal acontecer isso. E é normal também o que se passou cá em Coimbra, porque o António é de Coimbra, as pessoas, os principais atores vivem em Coimbra, foi rodado em Coimbra, então era normal que isto acontecesse. Mas não estou nada triste, muito pelo contrário. Acho que mesmo as críticas mais negativas, ou menos positivas, antes assim, acho que houve qualquer coisa com o filme que mexeu com as pessoas, e isso já é bom, não é? Porque é para isso que se faz este tipo de coisas, não é só para o nosso umbigo e para nós, porque nós gostamos e etc. Não é por causa disso, é porque queremos dizer alguma coisa, não é? Tem alguns filmes que quero ver mesmo, que é o caso do o Último Voo do Flamingo, quero ver também o Funeral à Chuva. Gostei muito dos dois filmes, acho que é um evento magnífico. Coimbra merece e que merece cada vez mais apoio. Tenho acompanhado as várias edições. Os filmes acho que foram muito bons e acho que, sendo uma coisa organizada por estudantes universitários, e aliás é uma instituição, é uma secção da Associação Académica de Coimbra que organiza, tem já um ar, tem uma respiração já quase profissional, de senso. É assim, o Leandro Silva, que fez o Embargado, ele é uma pessoa especial. E, enfim, ele estava integrado na nossa equipa, teve acesso a tudo. Na altura eu convidei-o para fazer o making-of com liberdade criativa, etc. E as coisas saíram um pouco de controle e eu não posso falar mais sobre isso.